Olá a todos, vamos iniciar a segunda parte do nosso espetáculo com mais um momento fantástico. Além de fantástico, vamos referir que é extremamente cansativo. Eu costumo brincar com os meninos e digo que não é o quick step, que é o quick stress. É complicado e é muito difícil. Então, para dançar um quick step, eu vou chamar o Ricardo Oliveira e a Ana Paredes. Da Academia de Dança Altarense na coreografia de abertura, não só a eles, mas também aos pais, que também fazem parte desta noite, através de todo o seu apoio, obviamente, com os seus filhos. Vamos agora ceder a pista de dança a um dos pares mais jovens da Academia de Dança Paulo Borges. Ela é da Freguesia dos Altares e ele da Freguesia de São Mateus. Para um passo doble, pedimos uma salva de palmas para Guilherme Vasconcelos e Marta Mendes. Siempre con la luz.
Especial da nossa noite. Todos os anos convidamos uma pessoa da nossa sociedade que não sabe dançar para vir experimentar a modalidade. Este ano a sorte calhou ao Frederico Madeira, que gentilmente aceitou o nosso convite para embarcar nesta aventura. Bem, assim como ele, já passaram nesta pista convidados, treinadores, alunos, ex-alunos, e foram criados grandes momentos dentro e fora deste recinto. Antes de chamarmos ao palco o convidado deste ano, fiquem com um pequeno vídeo que resume estas últimas 3 edições. Oh,
duas mulheres aqui e uma te dá uma ordem e outra não. Mas toda a gente quer saber. Pensa, pensa em toda a gente. Foi muito bom. Foi muito bom. Foi Foi, e ainda está a ser. Vamos então passar ao tal momento esperado para dançar ao som de um medley com músicas que ficaram gravadas na memória de muita gente. Senhoras e senhores, hoje aqui para nós, Frederico Madeira e Andréia Nunes. Deixa-me vir aqui para o meio dos dois. Epá, isto é tão... Estou a morrer, estou a morrer.
Respira um bocadinho. É fácil. Sente o meu coração. Vocês não conseguem ouvir o espera, espera. Sente, sente. Frederico, então, como é que correu? Diz-me lá. Isto é a tua primeira experiência nestas andanças, ou como é que é? Podemos falar sobre isso noutra altura? Ah, não, tem que ser agora, porque aquela gente está toda com vontade de ir para o teu lugar. Eu acho que podia ter corrido melhor se fosse outro dançarino, outra pessoa mais competente. Mas não consigo, não consegui. Tentei dar o meu melhor, prometo, a Andréia é uma dançarina. Mas uma grande salva de palmas para a Andréia. Agora é que eu vou confirmar a tua versão. Andréia, como é que ele se portou? Epá, eu não quero repetir. Diz-me lá, não queres repetir? Não, portou-se muito bem, portou-se muito bem. Mas em termos da coreografia, portanto, ele quase que deu ali umas piruetas contigo, portanto, também és leve. Em termos de jogo, vocês os dois juntos, portanto, foi fácil dele dar os passinhos que tu querias ou não? Foi, eu acho que sim, epá. É normal haver umas complicaçõezinhas assim por caminho, mas pronto, não posso queixar. Pronto, ela estava bom. Estava bom ou não estava bom? Frederico Madeira portou-se ou não se portou bem? Faz favor. Obrigado, obrigado. Mas posso dizer umas coisinhas? Força. Quero dar os meus parabéns a toda a força que está por trás deste evento, que é o suporte, e que esta é a quarta edição. Esta é a quarta edição. É sim, senhor. E que me fez gostar e admirar mais e respeitar mais as danças. A dança e a dança de salão e todos os seus estilos de dança. Uma salva de palmas para o Angra Dança esta noite e para a escola. Para a professora Joana, para a Lara, para todos. Muito obrigado. Boa noite. Obrigado pela oportunidade. Diverti-me muito. Frederico Madeira e Andréia Nunes. Uma salva de palmas. Esta é, sem dúvida, uma noite de surpresas. Vou pedir à senhora Claudine Lourenço que se junte a mim, por favor. Porque nós vamos ter um miminho para alguém que nós não sabemos e esse alguém também não sabe. Mas vou passar o micro e esperem um pouquinho. Boa noite então a todos e boa noite Lara. Boa noite. Penso que não é impossível a gente fazer uma noite mais feliz do que conjugar felicidade, sorrisos, alegria e dança. E é exatamente isso que está acontecendo aqui essa noite. E por isso mesmo eu trouxe aqui um miminho que é relacionado ao sorriso, mas antes eu quero partilhar com vocês algumas curiosidades sobre o sorriso. Eu não sei se vocês sabem que as pessoas que sorriem mais, que estão sempre a dar gargalhadas, tem melhor memória. Já sabiam disso? Tem outra situação. Quem sorri mais também consegue ter muito mais qualidade de vida e vive mais tempo. As pessoas que sorriem mais vivem pelo menos 8 anos a mais do que aquelas que são mais sisudas. Está na hora da gente sorrir mais, não é? E vem aqui mais uma coisa que eu acho, então, essa formidável. Sabia que a gente ri antes de nascer? É verdade. Os ultrassons mostram perfeitamente que ainda na barriga, quem tem bebezinho pequenino já deve ter visto, não é? Ainda no ultrassom, a gente tem a capacidade de sorrir. E é por isso mesmo que esse é o momento para sorrir, Lara. É verdade, é um momento para sorrir e para sorrir ainda mais um bocadinho para alguém aqui da nossa plateia. Nós gostaríamos de agradecer a todas as empresas, assim como a empresa que tem a marca dos batons Planeta Mulher, que é um dos nossos patrocinadores, mas tivemos muitas mais. Temos os logotipos deles aqui na entrada. Sem eles não seria de todo possível realizar este evento, desde os que nos ajudam com as refeições, com as estadias, com os transportes, com toda a logística que envolve o evento. E os batons Planeta Mulher, que são fantásticos e que duram imenso. São vegan, são com minerais, têm uma paleta de cores extraordinária. E duram um dia inteiro. E duram imenso tempo. Temos testado nas nossas dançarinas também nas jornadas de dança desportiva. E eles são realmente fantásticos. E alguém aqui da plateia vai levar um kit completo do Planeta Mulher. E como é que é isso? Então é assim, alguém na bancada tem um bocadinho de fita cola preta com um bocadinho de fita cola amarela num dos braços da sua cadeira. Eu podia que verificasse. É hora de mexer. Portanto, tem uma marca. Está preso, isso? Um bocadinho de fita cola. É procurar. Toca a procurar. Isso está aí desde de manhã. Sim, é importante lembrar que está aqui desde manhã, portanto não foi propositado nem foi escolhido. Já isso está aí desde de manhã.
Toca a procurar. Já ouço uns sorrisos. A não ser que tenha caído. Não. Com umidade, com umidade. Procurem bem. Vamos procurar com calma. Explica direitinho como é que é. É assim, é, quase que não se vê porque as cadeiras são pretas, mas é um bocadinho de fita cola preto. E está preso onde? Penso que já encontrei. Já encontrei. Olha, muito bem, palmas. Aplausos. Venha até cá. Venha aqui, por favor. Mais um pouquinho de aplauso, gente. Mais alegria, mais sorrisos. Vamos viver mais e mais felizes. Já viu como é fácil fazer um sorriso? Oh. Vai viver mais um. Então, esse é um kit. Nós temos 9 cores dos batons do Planeta Mulher, assim como 9 ilhas e 9 motivos para sorrir. Como é que a senhora chama? Rosa. Rosa. Uhum. Tá bem, Rosa. Muito obrigada. Obrigada a todos por estar aqui, por ter participado. Obrigada, obrigada, Claudinha. Obrigada, Claudinha. Obrigada, Claudinha. Obrigada. Obrigada. Mãe, o nosso espetáculo caminha para o seu final. Vamos vê-los hoje, aqui pela última vez, o par Ricardo e Ana num slow fox, é assim que se diz. Uma salva de palmas para Ricardo e Ana. Thank you.
Ricardo Oliveira e Ana Paredes. Em jeito de despedida, vamos chamar também pela última vez esta noite os campeões nacionais, professores e atletas da escola dos alunos de Apolo Gaia. Senhoras e senhores, uma vez mais aqui para nós, Telmo Madeira e Vanessa Ferrão. Esperamos do fundo do coração que tenham apreciado todos os talentosos artistas que passaram pela pista de dança e vamos fechar com chave de ouro, com um grande par. Senhoras e senhores, os últimos artistas desta noite, peço uma grande salva de palmas, Gabriel e Ana. Thank you.
Ana. E terminamos o nosso Angra Dança esta noite. Eu vou pedir aos nossos convidados que venham até à pista de dança. Então, passo a chamar o Ricardo Oliveira e a Ana Paredes. O Telmo Madeira e a Vanessa Ferrão. E a Ana Matos e a Gabriela e o Alfredo. Gostaria de agradecer a presença deles na nossa quarta edição. Thank you very much, Ana and Gabriel. It was a pleasure having you here, immense pleasure. Thank you for showing with them everything our kids can aspire to be. Okay, thank you very much. Thank you. Eu peço só um momento que o Gabriel quer dizer umas palavrinhas. Hello. Opa. Sorry. I just want to say thank you for your welcome. Thank you for your nice word. Thank you for colleagues. So nice atmosphere for us. And you are very nice and warm people. Obrigado. Temos mais uma prendinha. Claudine, quer... Temos mais uma prendinha.